Pão de queijo de liquidificador, os mineiros que me perdoem. Eu sou o Tiga, já aproveita e me segue. No liquidificador você vai colocar 2 ovos, meia xícara de óleo, meia xícara de leite, 1,5 xícara de polvilho doce, 100 gramas de queijo parmesão ralado e meia colher de sopa de fermento químico e meia colherzinha também de sal. Aí você vai colocar em forminhas dessa tipo de empadinha, não esquece de untar com óleo. Pode colocar um pouquinho de queijo em cima e aí é só levar pro forno pré-aquecido a 180 graus por 40 minutinhos até ficar bem douradinho assim. Esse pão de queijo fica fantástico. E aí, gostou?